E aí, pessoal, beleza? O vaso ficou maravilhoso, ficou espetacular, ficou muito bonito mesmo. Para você ver como ficou bacana o vaso, bem simples para você estar tá fazendo, bem econômico, vai gastar bem pouco, bem fácil. Então, pessoal, por favor, ajude o canal aí, se inscrevendo no canal, curtindo o vídeo, acionando o sininho, que você vai ajudar o canal muito mesmo. Eu vou te agradecer de coração. Muito obrigado e até o próximo vídeo.